Mas amigo, eu tava olhando para você, papo sério. Quando estava falando da fé, eu vi duas versões suas. Não sei se de vidas passadas, não sei de vidas simultâneas, não sei. Uma versão freira e uma versão sacerdotisa, uhum. como se você tivesse naquela época celta trabalhando exatamente com rituais. Ah, quando chega solstício, equinócio, trabalhando essa energia do sagrado feminino e em outro momento um, uma energia mais freira, ou seja, cada um não apegado na religião tal, mas eu sinto a energia de Deus em tudo que você fala. Você já teve alguma curiosidade em relação a celta, em relação a tudo isso que eu mencionei? Então é essa coisa de engraçado que quando a gente fez o curso com a Max, eu, Fernanda e a Max é, para se leve a gente a gente se, se nomeou né sacerdotisas e tudo e a gente fez um trabalho muito muito bonito e essa coisa celta até a minha aparência pode ser um pouco relacionada com isso e eu já tive muita eu tenho eu sou muito curiosa e eu, eu já estudei muito é, é, coisas relacionadas a isso mas quando você fala da freira... Eu, quando eu era criança, falava que, falava que ia ser freira. Sério? Sério. Eu falava. não Num... Era uma coisa meio, meio engraçada. Eu falava real que Ai, eu ia ser... Ah, <laughs> agora aqui. Deu um estalo. Vocês viram? É. Eu falava, quando eu era criança, que eu ia ser freira. E... E, e falava meu avô ficava todo feliz ficava todo orgulhoso com, com isso que meu avô, meu avô era muito meus avós né minha avó também até hoje é ministra da Eucaristia meu avô também é, e eu ia muito à missa assim até hoje eu vou na na igreja é, eu tenho berço católico apesar de eu, de eu é, hoje em dia eu eu não, não, não sou católica, né, não posso dizer que eu sou católica, porque eu bebo de muitas outras fontes, fontes claro. e, e expandi muito em, e acredito em, em, em várias outras coisas, mas foi ali que tudo começou para mim, então eu honro demais o meu berço, assim, é… E eu vou na missa, e todas as vezes que eu passo por uma igreja, eu entro nessa igreja e eu ajoelho. E quando o bicho pega, eu ajoelho no chão, sabe? Eu rezo meu, meu Pai Nosso, minha Ave Maria todo dia. Então eu tenho essa conexão. E eu honro muito essa conexão, sabe? Então eu tenho essa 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 coisa de. Essa conexão também com a freira, não só com a, com a sacerdotisa. Eu tenho esses dois lugares em mim, assim. E. E eu honro os dois. Meu, não ouso não, não, honrar. não honrar, não, de jeito nenhum. Você já fez regressão, essas coisas assim? Não, não, nunca fiz regressão. Tem curiosidade? Não sei, amigo. Não sei. É porque às vezes. É, é útil, às vezes não é, né? Vai é, saber, é. né? É. É. Mas já pensou e você? Nossa, deve ser. Um... Imagina isso aí, você vê a, a sacerdotisa e a freira lá, imagina. É. Mas eu te vejo naquele círculo sagrado, sabe? Assim, eu tem, tenho um, uma roda xamânica, celta, fogo, fogueira. Sim, eu te sim. vejo total. Não, eu me vejo também.